Hoje a gente vai relembrar Pantanal, a versão da manchete que encantou os brasileiros em 1990. Pois é, muito tempo se passou, então vamos saber quem foram os atores de Pantanal da TV Manchete que já partiram? Curte, comenta, compartilha. Pantanal, Bloco Social, começando! Oi, gente, vamos começar essa lista por um grande ator e grande galã brasileiro, mas não esquece, curte o vídeo. Rômulo Arantes viveu o Levi na versão da TV Manchete. Ele faleceu aos 42 anos no ano 2000. Foi vítima de um acidente de avião. Canoa de Bagre foi sua última novela na TV Record em 97. Um grande paraense que ganhou o Brasil. O encantamento do povo brasileiro em Pantanal foi o José Alberto Pinheiro. Ele deu vida ao Zaqueu na versão da Manchete. Ele faleceu jovem, aos 32 anos de idade, em 92. Pantanal foi sua única novela. Ele foi vítima da AIDS. Em Pantanal da TV Manchete, um grande ator brasileiro brilhou. Foi o Sérgio Brito que deu vida ao Antero Novais. O ator faleceu aos 88 anos em 2011. O Natal do Menino Imperador da TV Globo, em 2008, foi seu último trabalho para a TV. Ele faleceu com problemas cardíacos. Na Manchete também brilhou um jovem ator brasileiro. Partiu jovem, o Alexandre Lipiani, que deu vida ao Raimundo. Ele faleceu aos 32 anos de idade, em 1997. Chica da Silva, com Thaís Araújo, foi seu último trabalho na TV. No mesmo ano, ele foi vítima de um acidente de carro. Pantanal da Manchete contou com um ator que sempre brilhou na Globo, Oswaldo Loureiro, que deu vida ao Chico. O ator faleceu aos 85 anos em 2018. A Lua Me Disse, de 2004, foi seu último trabalho na telinha. Ele foi vítima de mal de Alzheimer. Faleceu, mas marcou a TV brasileira. Quem também marcou a TV brasileira, muita gente lembra dele, lá em Roque Santeiro, foi Luiz Armando Queiroz. Ele fez uma participação especial como um empresário carioca. Faleceu jovem, aos 54 anos, em 1999. Mandacaru, também da Manchete, em 97, foi sua última novela. Ele foi vítima de câncer. Vamos que a lista segue com grandes atores. Quito Junqueira foi um dos pistoleiros lá no Pantanal da TV Manchete. Ele faleceu aos 71 anos em 2019. A Lei e o Crime, em 2009, foi seu último trabalho para a TV. Ele foi vítima de infarto fulminante. Tinha também, olha, mais um de Roque Santeiro. O ator e dublador Walter Santos também deu vida a um pistoleiro. Ele faleceu aos 59 anos em 2013, vítima de um infarto. O Brado Retumbante da TV Globo foi seu último trabalho na TV brasileira em 2012. Pantanal, na Manchete, também contou com outra estrela da Globo, o Buza Ferraz, que era um galã dos anos 70 e 80. Ele deu vida ao Grego. O ator faleceu aos 59 anos em 2010 de uma parada cardíaca. Malhação na Globo foi sua última participação na TV em 2008. Vamos que a gente segue com grandes atores, grandes homenagens com a atriz Flora Geni, que fez muitos trabalhos no cinema e alguns na TV. Ela deu vida a Ana em Pantanal na Manchete, faleceu aos 62 anos em 1991. A causa da morte não foi divulgada e essa foi sua última participação na TV brasileira. Também tinha outro grande ator do cinema brasileiro, o Jofre Soares, que deu vida a um padre em Pantanal. O ator que também viveu Padre Cícero no cinema faleceu aos 77 anos em 1996. As Pupilas do Senhor Reitor foi seu último trabalho no mesmo ano. Jofre foi vítima de câncer. Tinha também em Pantanal da TV Manchete outro grande ator brasileiro, o segundo do elenco vítima de AIDS. Rubens Correia fundou o teatro no Rio de Janeiro e ele deu vida ao Ibrahim. Ele faleceu aos 64 anos em 1996. Decadência da Globo foi seu último trabalho na TV no mesmo ano.
Outro grande ator do cinema brasileiro foi Xandó Batista. Ele também viveu um padre em Pantanal. O ator faleceu aos 77 anos em 1992. Ana Raio e Zé Trovão, do mesmo ano da Manchete, foi sua última novela. Ele também faleceu vítima de acidente de carro, como o Alexandre Lipiani dessa história. Um grande galã do cinema nacional foi Jesse Valadão, que fez uma participação em Pantanal. Ele faleceu aos 76 anos em 1996 após uma parada cardiorrespiratória. Cidadão Brasileiro da Record foi seu último trabalho também em 1996. Outro grande nome do cinema e da Globo foi Maurício do Vale, que também estava no elenco do grande sucesso de 85, Roque Santeiro. Ele viveu um dos caseiros dessa história, faleceu aos 66 anos em 94, após amputar uma perna, uma cirurgia que não deu certo. Você Decide, do mesmo ano, foi seu último trabalho para a TV. Olha uma grande atriz da TV e do cinema, Geisa Gama, deu vida à Rosa em Pantanal da Manchete. Faleceu aos 86 anos em 2017. Ana Raio e Zé Trovão, de 1992, também na Manchete, foi seu último trabalho para a TV, faleceu de causas naturais. A gente chega para mais um grande nome da TV, das novelas. Ele que fez Vale Tudo, Dono do Mundo, Jairo Lourenço, deu vida ao Otávio em Pantanal da Manchete. Faleceu aos 60 anos em 2021, após um AVC. Seu último trabalho para a TV brasileira foi a novela teen Malhação. Tem também nessa história um dos maiores atores da história da TV brasileira, Sérgio Mambert, que deu vida ao Luto Arnoux. Faleceu aos 82 anos em 2021. 3% da Netflix foi seu último trabalho para a TV em 2016. Ele nos deixou de causas naturais, o eterno mordomo de Vale Tudo. Muita gente lembra. Bom, outra grande e querida atriz brasileira foi a Regina Dourado. Maria Regina Dourado deu vida a Olga na versão de Pantanal da Manchete. Faleceu jovem, 59 anos, em 2012, vítima de câncer. Os Mutantes da Record, em 2008, foi sua última participação na TV brasileira. Bom, como esquecer o Cláudio Marzo, o galã dessa história, o Zé Inocêncio, o Velho do Rio. Faleceu aos 74 anos em 2015. Guerra e Paz da Globo 2008 foi seu último trabalho para a TV brasileira. Ele vai ser lembrado por muito tempo, foi vítima de problemas pulmonares. E aí, gostou de lembrar a versão de Pantanal da Manchete? Tem como comparar com a versão da Globo? Grandes atores, um grande elenco? Deixa sua mensagem, curte, comenta, compartilha, bloco social, um beijão, tchau, tchau.